الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم ادعوا ربكم تضرعا وخفية ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين Respeitosos irmãos, estes são versículos de Surat al-A'raf. E neste momento não vamos tomar aqui estes dois versículos, mas vamos apenas fazer uma reflexão em torno de uma parte do segundo versículo, a parte onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تفسدوا في الأرض e não devem corromper a terra بعد إصلاحها depois que esta foi pacificada. Quando olhamos para esta parte do versículo, estimados irmãos, encontramos aqui duas palavras que merecem toda a nossa atenção. A primeira é uma proibição, wala tufsidu, não devem cometer o fasad. Fasad, estimados irmãos, é corromper algo que foi bem organizado, que é uma coisa pacificada, uma coisa consertada, uma coisa organizada. Quando nós estragamos e desviamos a sua rota, isso chama-se fasad. A segunda palavra é ba'da islahiha. A palavra islah significa consertar algo. Algo que precisava ser consertado. Então, quando nós consertamos, pacificamos, isso chama-se islah. Por exemplo, quando consertamos um aparelho estragado, então, essa consertação chama-se islah, que contrasta com o ato de estragar, que se chama de fasad. Então, aqui neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala proíbe aos seres humanos de corromper, estragar a terra. Como é que isso acontece? Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala
Diz-nos no Surat al-Mulk, nos primeiros versículos: Ma tara fi khalqi ar-Rahmani min tafawut farji'i al-basar hal tara min futur. Não encontrarás na criação de Allah futur, isto é, não acharás na criação de Allah qualquer tipo de deficiência. Isto quer dizer que tudo que Allah criou e o universo que Allah criou estabeleceu um sistema que mantém o funcionamento equilibrado do universo. Portanto, existe uma ordem que impera no universo. Cada criatura segue essa ordem. Mas quando o ser humano chega e, através da sua intervenção, começa a desviar esse sistema, ele está a provocar fasad. Então a pergunta seria: o ser humano tem capacidade para corromper o sistema que Allah estabeleceu para regular o funcionamento do universo? A resposta imediata é um não. O ser humano não tem esse poder. Por quê? Estimados irmãos, dizíamos que Allah criou um sistema para regular o universo. Portanto, não há coincidências, não há desastres, tudo anda conforme Allah quis. Mas dentro deste sistema há uma região onde Allah subhanahu wa ta'ala permitiu ao ser humano que agisse de acordo com uma relativa liberdade que lhe foi conferida. Ele é livre de agir dentro de uma região. Mas mesmo assim não foi deixado agir ao seu bel prazer. Allah estabeleceu um outro sistema que regula a liberdade do ser humano. Daqui a pouco nós vamos conhecer estes dois sistemas, mas deixa-me voltar para um outro versículo do Surat al-Hajj, que vai nos permitir percebermos melhor isto que estamos a tentar aqui refletir. Allah subhanahu wa ta'ala, no versículo 18 do Surat al-Hajj, fala-nos de diferentes criaturas que Ele espalhou pelo universo. E diz: Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqo 'alayhi al-'adhab. Não tens reparado acaso em que tudo quanto existe nos céus e na terra está submisso a Allah, prostra-se para Allah? A palavra sijida, referida no versículo, significa submissão, que tudo que Allah criou está a seguir escrupulosamente a ordem que Ele estabeleceu no universo. Nos céus e na terra. Então depois fala-nos dessas criaturas: wash-shamsu, o sol; wal-qamaru, a lua; wan-nujumu, as estrelas; wal-jibalu, as montanhas; wash-shajaru, as plantas; wad-dawabu, os animais; wa-kathiru minan-nas, e muitos seres humanos. Então, quando voltamos para estas criaturas, podemos dividi-las em categorias. A primeira categoria, estimados irmãos, seriam
aqueles seres inanimados, representados pelo sol, a lua, as estrelas e as montanhas. Estes seres inanimados, estimados irmãos, estão presentes no universo. Podemos pôr aí água, o ar, tudo está aqui nos seres inanimados. Estes seres não têm uma vida igual à vida que hoje conhecemos nos seres humanos, nas plantas, nos animais. Estes seres existem da mesma forma que existiam desde o momento que Allah criou. Quer dizer, é difícil dizer que, olha, as pedras se multiplicaram, porque não há multiplicação nas pedras. As pedras cresceram, não há crescimento nas pedras. Essas criaturas existem-se tal como são. São seres inanimados, pelo menos do nosso ponto de vista. Esta é a primeira categoria, é o primeiro reino, ou a primeira espécie. Acima desta espécie, ou acima deste reino, aparece um outro reino, que é representado no versículo por o shajaru, as plantas, é o reino vegetal, que está acima do reino inanimado, o reino vegetal. Qual é a diferença entre estes dois reinos? É que o reino vegetal é superior ao reino inanimado por uma característica, é o crescimento. As plantas crescem. É o crescimento. É este crescimento que não encontramos no reino anterior. Mais uma vez, o Corão al-Karim leva-nos a um terceiro reino. O Ad-Dawabu e os animais. É o reino animal. O reino animal toma para si a característica que existe nas plantas, que é o crescimento. Os animais crescem, mas distingue-se dos outros reinos por uma outra característica, que é a sensação e a locomoção. A sensação e a locomoção. Por isso, estão em cima. Mais adiante, o Corão al-Karim leva-nos para uma outra espécie, um outro reino. O shajaru, o ad-dawabu, o kathiru minan-nas, o reino hominal dos seres humanos. Nos seres humanos encontramos as características anteriores. Nos seres humanos tem a característica de crescimento que encontramos nas plantas. Tem a característica de sensação e locomoção que encontramos nos animais. Mas depois este reino distingue-se dos reinos anteriores por uma capacidade específica que não encontramos nos reinos anteriores. É a capacidade racional. O homem pensa. Então, estimados irmãos, uma outra coisa que precisamos aqui notar é que cada reino inferior serve os reinos superiores. As plantas precisam da terra, precisam do ar, precisam da luz do sol para poderem crescer. Então precisam daquele reino. Nós também precisamos. Os animais também precisam. Portanto, aquele reino existe para servir os reinos superiores a si. Quando viemos para as plantas, também vamos encontrar que nós e os animais também precisamos das plantas para a nossa alimentação. Então, o reino vegetal existe para servir os reinos superiores, o reino animal e o reino hominal. Quando chegamos nos animais, nós precisamos dos animais para a nossa alimentação. Logo, o reino animal serve ao reino hominal, que é o ser humano. Então, cada reino serve os reinos superiores. E o reino hominal serve a quem?
ser humano. Se os reinos inferiores a nós têm uma função, é de nos servir. E nós servimos a quem? Portanto, como podem ver, estimados irmãos, a roda da serventia que começou nos seres inanimados terminou no homem. Então, era justo que o ser humano procurasse a quem servir. E era justo também porque o ser humano tem a capacidade racional. Mas a sua capacidade racional não lhe ajudou muito. Por quê? Ele, em vez de procurar algo superior para servir, virou-se para servir os reinos inferiores. Daí que a religião chega para ensinar ao homem a dignidade humana de não servir o inferior, mas servir o superior. Por isso mesmo, a primeira palavra que cada um de nós ouviu, logo que teve o primeiro contacto com este mundo no momento do nascimento, foi Allahu Akbar. Allah é o maior. Então nós existimos para servir Allah. Esta é a missão do homem. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Não criei os humanos, nem os gênios, senão para me adorarem. Allah criou tudo o que existe, seres inanimados, o reino vegetal, o reino animal, para servir a um homem, para este depois dedicar-se em servir Allah. Mas o homem, quando está desviado da religião, o que é que faz? Passa a tomar os seres inferiores a ele como deuses, passa a adorar a natureza. Já viram onde é que nos perdemos? Qual é a importância da religião, estimados irmãos? Então o Islã vem nos ensinar isto. A dignidade humana não reside num estômago elástico. A dignidade humana não reside em diplomas. A dignidade humana reside no reconhecimento do nosso Criador e só a Ele devemos adorar e servir. Por isso mesmo, ser servo de Allah é um prestígio, é um privilégio, é libertação. E ser escravo da natureza e dos nossos instintos é uma degradação da dignidade humana. Agora, estimados irmãos, outra questão ainda neste versículo. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Alam tara, não viste acaso, anna Allah, que Allah subhanahu wa ta'ala, né, prostra-se diante de Allah, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, tudo quanto existe nos céus e na terra. Então começa pelos seres inanimados. Wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu, não houve exceção. Todos, sem exceção. Não disse menos planeta Terra, menos planeta Júpiter. Não, todos estão submetidos à vontade de Allah. Depois veio nos seres, no próximo reino, o ashjaru e as plantas. Não disse menos as acácias. Não, todo o reino vegetal está submetido. Não houve divisão nenhuma. O adawabu e os animais. Não disse só os elefantes, só os leões. Não, todos os animais estão. Era justo, ao chegar no ser humano, dizer o anasu e as pessoas. Mas não foi isso que disse. Disse o akathiru minanas e muitos homens. Porém, o akathiru na haqqa alayhi la'adhab. Muitos outros mereceram castigo. A divisão verificou-se no ser humano, não nas outras criaturas. Este ser humano, que pela capacidade racional era suposto reconhecer o seu Criador e manter a harmonia e o equilíbrio, a harmonia e o equilíbrio constatamos nos outros seres, no ser humano houve a primeira divisão. Nem todos reconheceram o seu Criador. Não reconheceram por quê? Por causa da capacidade racional. Esta capacidade racional, a liberdade de escolha que Allah subhanahu wa ta'ala dotou o homem, ao invés de o conduzir para o caminho certo, fê-lo desviar-se. Foi por essa razão que Allah então enviou mensageiros, revelou escrituras
para orientarem um homem. E nós todos os dias, nos 5 salates, estamos a pedir 17 vezes a Allah para nos guiar para a senda reta. Ihdina as-sirat al-mustaqim. Porque muitos outros desviaram-se desse surat al-mustaqim. Porque confiaram mais na sua capacidade racional. Daí que encontramos filósofos, cientistas de renome, desviaram-se do caminho. Porque não conseguiram encontrar a luz divina. Então, a primeira corrupção que um ser humano pôde provocar, ou que os seres humanos provocaram na Terra, foi quando usaram a ciência e a razão para desviar as pessoas da orientação de Allah. Foi a primeira corrupção. E Allah diz: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Não devem corromper a terra depois que esta foi pacificada. Mas esta corrupção de que Allah está a nos proibir, não está a nos proibir porque essa corrupção prejudica Allah. Ninguém consegue prejudicar Allah. Não está a nos proibir porque essa corrupção vai desintegrar o sistema que Allah estabeleceu para reger o universo. Nada disso vai acontecer. Quando Allah nos proíbe dessa corrupção, proíbe-nos exatamente por nossa própria causa. É por sentir pena de nós, é por misericórdia, é por compaixão. Por quê? Porque as consequências dessa corrupção naturalmente vão afetar de forma violenta o próprio ser humano. Onde é que está isso no Corão? A corrupção surgiu e afetou fil barri, na terra, wal bahar, e no mar. Como é que se faz corrupção no mar? Viremos para isto. A corrupção surgiu. De onde é que ela veio? Esta corrupção que afetou a terra e o mar. De onde é que veio? Bima kasabat aydin nas, por aquilo que as mãos dos seres humanos lograram. É a intervenção do ser humano na natureza, no próprio sistema que Allah estabeleceu. Naturalmente, o homem só pode intervir naquela região onde Allah lhe conferiu liberdade de escolha, liberdade de ação. Noutras coisas não pode. Não pode. Allah permitiu que o ser humano exercesse uma relativa liberdade. E é essa liberdade que lhe permite escolher, fazer várias escolhas, ter opções. E é exatamente a maneira como usamos a nossa liberdade, a maneira como direcionamos a nossa consciência, a nossa razão, a nossa inteligência e fazemos as escolhas, é sobre a maneira como usamos essa liberdade que vai incidir o julgamento no dia do juízo final. Quer dizer, Allah não te vai perguntar por que eras alto ou baixo, por que eras gordo ou magro, por que nasceste em África ou na Europa, por que tiveste como pais fulano e fulana, e não fulano e sicrano. Sobre essas coisas Allah não te vai julgar. Allah vai te julgar por que não escolheste seguir a minha mensagem, a minha orientação. Porque nisso aí temos a liberdade de escolha. Posso seguir, posso não seguir. Posso adorar Allah como posso adorar pedra. Posso adorar as minhas tradições e a cultura do meu povo ou da minha comunidade. Nisso aí eu tenho escolha. Então Allah vai nos perguntar, por que não fizeste salat quando eu te ordenei fazer salat? Porque aí temos liberdade de escolha. Então, os seres humanos quando começam, movidos pela sua inteligência, quando esta inteligência não é iluminada pela luz divina de Allah, o que acontece é que no passado as pessoas pensavam que entre a ciência e a religião havia conflito. Portanto, eram
antagônicos, religião e ciência. Eles não perceberam que a própria ciência estava dentro da religião. E a religião estava dentro da ciência. Não perceberam isto. Mas estas frustrações do passado conseguiram seguir caminho até os dias de hoje. Por isso temos dois tipos de ciências que hoje chamamos de ciência secular e ciência religiosa. E perguntamos, o que é isso de ciência secular? E como é que fica a ciência religiosa? O Corão al-Karim não fez essa distinção. Não fez. Nós é que dividimos. Tanto que até filósofos do passado conseguiram prever a morte da religião na medida em que a ciência ia progredindo. E um deles escreveu um livro que chamou O Futuro de uma Ilusão. A ilusão a que ele se referia era a religião. De que quando a ciência progredir, a religião vai naturalmente morrer. O problema não foi na ciência, o problema foram as nossas expectativas que criamos, pensando que a ciência iria resolver. Daí chegamos nesta era, a era do boom tecnológico. Todo lado é o avanço tecnológico, a era da tecnologia. Então pensava-se que com esta toda a ciência, com a tecnologia de ponta que hoje temos, o mundo seria mais humano, o mundo seria mais reconciliado e nós viveríamos em paz num paraíso antes do paraíso do Akhira. Foi isso que aconteceu? Naturalmente que não. Hoje, as mesmas barbaridades que os povos viviam nos tempos da ignorância, hoje estamos a viver. Estas peças humanas são completamente diferentes das peças, por exemplo, nas fábricas. Sabem por que, estimados irmãos? Porque as peças na fábrica, há momentos de manutenção. Então precisam de massa, óleo, para lubrificar, para poder ter mais tempo de vida útil. Agora, nós, peças humanas, nem temos essa massa, que seria a religião. Então estamos todos os dias a nos moermos. A pessoa gira, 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 depois para, não sabe por que estava a girar. O que é que ganhamos? Mais sofrimento. Então, a ciência não conseguiu trazer a almejada felicidade. É verdade que a ciência deu-nos muitas possibilidades. Hoje nos comunicamos como as pessoas não se comunicavam no passado. Hoje há conquistas surpreendentes na área da ciência. Mas estamos felizes com todas as facilidades que a tecnologia moderna nos dá. Estamos felizes? Não estamos. A religião voltou com muito mais força. Por quê? Porque a religião sempre foi aquela região segura onde as pessoas se refugiam. Há coisas que a tecnologia não pode nos dar. O sossego, o amparo familiar, as relações humanas. São coisas que a tecnologia não faz. E nós tentamos inventar relações virtuais. Aquilo que perdemos lá na religião, tentamos trazer aqui de volta de forma virtual. Nem isso está a nos ajudar. Até agora já estamos a reclamar. Ah, em casa não há conversa. Todo mundo está no seu tablet, está no seu celular. Cada um estamos ali juntos, mas cada um está no seu mundo. Todos de pescoço virado para baixo, para baixo. Daqui a pouco vai surgir uma doença milenar chamada pescocite. Pescoço. 24 horas com o pescoço assim, o que é que vai acontecer? Os médicos vão nos ajudar a encontrar medicamentos para isso. Daqui os nossos pescoços vão precisar já de reforços. Serão paus, não sei o que, assim como se faz com uma planta. Estes são os frutos da tecnologia, quando esta tecnologia que deveria servir o ser humano se transformou num Deus, onde o ser humano venera esse Deus. O resultado é isto.
Por isso, o Islamo não proibiu as pessoas progredirem. Só proibiu, evitou que as pessoas progredissem fora das orientações divinas. Dentro do Islamo, ninguém está proibido. Você pode ser engenheiro, doutor, aquilo que quiseres. Mas há balizas. É a luz divina. O mais surpreendente e triste é vermos as pessoas que têm esta verdade, têm a luz divina, eles próprios acabam se convencendo de que o seu primeiro inimigo é a tecnologia. Afastam-se. Então, é normal encontrar um ânimo a dizer-te que, olha, televisor é haram. Mas qual é o pecado do televisor? É um instrumento. Depende do uso que vais fazer desse instrumento. O problema não está lá no televisor. Não, o problema é os programas que passam ali. Então, prepara pessoas que vão projetar programas educativos. Quer dizer, se todos nós formos a fugir, porque os maldosos estão a invadir o espaço, é natural, de acordo com as leis da física, não há nenhum espaço vazio. Ou é preenchido com o bem, ou é preenchido pelo mal. Até uma garrafa não está vazia. Se você pensa que não tem conteúdo, põe aqui no seu ouvido, vais ouvir um som. É o som do ar. Se você não preenche com líquido, vai se preencher com ar. E se nós deixarmos o espaço a ser ocupado pelos maldosos, porque os bens estão, os benfeitores estão a fugir, as consequências são estas. Então, que alternativas nós podemos ter? Por isso mesmo, no passado, quando nós olhamos para aquilo que foi, para aquilo que foi o que o Islã ofereceu ao mundo, os nossos ânimos estavam sempre a pensar. Estavam sempre a pensar. A partir do Corão e Sunna, desenvolveram várias ciências. Hoje não podemos permitir que isso pare, estimados irmãos. Mas isso requer de nós, muçulmanos, em primeiro lugar, conhecermos devidamente a nossa religião e nos comprometermos com ela. Nós não somos nada sem este Islã. Allah nos honrou com o Islã, como dizia Umar. Sem Islã, perdemos tudo, todo o valor que nós temos. Estimados irmãos, o que é que nós temos hoje para oferecer ao mundo? Tecnologia não é nossa. Até o que vestimos, eles é que nos dão. O que comemos, eles é que nos dão. Eles é que vêm nos ensinar aqui técnicas de como explorarmos as nossas terras. Cultivo, não sei, daquilo, daquilo. O que é que nós temos? Vamos oferecer o que é ao mundo? Não temos nada. Ah, mas temos algo sim. E Allah disse: Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Vós sois a melhor nação que foi trazida para o mundo, para as pessoas. Porque vocês têm algo importante para exportar para o mundo. O que é, ya Rab? Ta'muruna bil ma'ruf. Vocês incentivam a prática do bem. Wa tanhauna 'anil munkar. Proíbem a prática do mal. Wa tu'minuna billah. E creem em Allah. Isto é que o mundo não tem. Esta crença. Cada muçulmano tem que se orgulhar por fazer parte desta grande religião. Afinal de contas, nós não estamos a carregar apenas a herança de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nós estamos a carregar a herança de todos os profetas e mensageiros desde o tempo de Adam alaihi salam até hoje. Allah resumiu tudo isso no Corão al-Karim. As diferentes leis de que o mundo precisa, está lá. Para terminar, estimados irmãos, há coisas que nesta natureza nós não devemos mexer. Allah subhanahu wa ta'ala tem todo o poder. Se Ele quisesse, teria criado todos nós homens. Ou todos nós mulheres. Não seria bom? Mas criou homem e mulher. Embora sejamos da mesma essência e natureza, não somos iguais, somos distintos. Allah criou o tempo, e dentro do tempo há dia, há noite.
Ninguém pode dizer que a noite é superior em relação ao dia, ou o dia é superior em relação à noite. Só que cada uma parte do tempo tem uma missão específica a desempenhar. Assim, da mesma forma, Allah, a partir de uma só alma, criou homem e mulher. A mulher tem uma missão específica a desempenhar, o homem tem uma missão específica a desempenhar. No dia que nós tentarmos transferir a missão do homem para a mulher, ou vice-versa, estamos a corromper a terra. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Parte desta corrupção foi quando retiramos a mulher, liberamos a mulher da sua missão mais importante. Qual é? Allah confiou a mulher para cuidar dos homens. Se as mulheres representam uma metade, nós somos a outra metade, homens. Mas de onde é que nós viemos? Delas. A primeira escola da criança é lá junto da mãe. Hoje dissemos a ela, olha, cuidado essa coisa de religiões, que só querem te injustiçar, sai lá, você também tem direito como homem, vai lá trabalhar. Não que ela não possa trabalhar, ela pode trabalhar, mas tem que saber conciliar. Logo, os homens devem criar condições para a mulher trabalhar de modo a não comprometer a missão dela. Então, ela hoje já está nos lugares cimeiros. Os filhos, diz que não, vou mandar para a creche. Quem não tem dinheiro para pagar numa creche, paga uma babá para vir cuidar dos filhos. Muito bem. Eu vou trabalhar. Ela sai, os filhos estão a dormir. Quando volta, apanha, os filhos estão a dormir. No fim das contas, quando ela quer carregar o filho, está a chorar. Por quê? Não conhece a mãe. Mas a mãe dá-lhe de tudo. Mas ela já não conhece a mãe. Ela chora para a babá. Porque foi a babá que lhe transmitiu a ternura e o calor na ausência da mãe. Pois assim, as senhoras, então, todas saem à procura dos líderes religiosos. Sheikh, tem um duã aí. Por quê? Meus filhos em casa não me ouvem. Sim, mas tu abandonaste esta vida toda. Qual é o duã mágico que eu vou te dar? Essas crianças agora não respeitam os pais. Sim, os pais estão ausentes. Mas eu estava a trabalhar para eles. Sim, estavas a trabalhar para eles. Mas estavas ausente. Alguém estava a tomar o seu lugar. Já viram, estimados irmãos? Em nome da democracia, liberdade, corrompemos a terra. Corrompemos. Então a mulher é levada a acreditar que, olha, não, a religião está a criar obstáculos. Você tem tudo para dar grandes saltos. Grandes saltos à custa da humanidade. Quem foi que disse que uma mulher cuidar da sua casa é vergonhoso? Quem? Então a senhora diz que não, agora temos que dividir já as tarefas. Um dia ficas tu, outro dia fico eu. Mas como é possível? Este é um exemplo, talvez numa outra ocasião poderemos desenvolver, mas é um exemplo da corrupção que quando nós colocamos aqui na terra, depois há consequências. São essas consequências que Allah dizia: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas wa liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu", para que Allah também os fizesse sentir parte daquilo que eles fazem. Talvez possam voltar, repensar. Estimados irmãos, precisamos conhecer o mundo onde estamos. Não fomos nós que criamos, foi Allah que criou. Só Ele pode nos dizer o que é que devemos fazer, o que é que não devemos fazer. Esta é a filosofia do halal e o haram no Islã. O Islã, quando diz halal, não é só por questões de comida. Halal em tudo, haram em tudo. A filosofia do halal e haram, coisas proibidas, coisas permitidas, a filosofia é porque o Islã quer nos ensinar a arte de viver,
como é que nós devemos nos comportar aqui no mundo, na região onde Allah nos deu a liberdade de escolha, como exercermos a nossa liberdade de forma responsável. Esse é o Islam, é o halal e o haram que nos ensina. Mas quem não compreende esta filosofia, diz que olha, a religião islâmica está cheia de proibições, porque ele não está a perceber. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'atil khulafa'ir rashidin al-hunafa' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillahi wa ala sa'iri as-sahabat ajma'in. 'Ibadallah, inna Allah ya'mur bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة